do Vem Aprender. Como estão vocês? Que alegria encontrá-los para mais um dia de aulas. E nessa semana, você já sabe, comemoramos a Semana da Criança, das pequeninas e das grandes também, inclusive daquelas que já são quase adolescentes. Mas é assim mesmo, ser criança passa muito rápido. Às vezes, já queremos ser grandes. Depois, dá uma vontade de ser criança de novo. Por isso, aproveitem a semana aqui com os nossos professores na telinha da TV Educativa. Estudem e divirtam-se. Temos muita informação e homenagem a vocês. Olá, crianças! Eu estou aqui representando a equipe da Escola Edgar e vim desejar a vocês um feliz dia das crianças. Estamos morrendo de saudades. Queridos alunos, que o seu dia seja cheio de alegria! Feliz Dia das Crianças! Da Escola Paris, eu sou a professora Dani, estou representando todos os professores para dizer aqui um recado super importante para vocês. Que feliz Dia das Crianças! Amamos muito vocês! Desejamos para vocês, alunos, um Feliz Dia das Crianças! A Escola Olival deseja felicidades a você, que é uma criança linda e cheia de amor. Continue sendo fonte de alegria para todos que te rodeiam. Parabéns, crianças! Queridos alunos da Escola Genoridas, desejamos que esse dia seja repleto de alegria. Estamos com saudades! Para todos os nossos pequenos da Escola Deodoro, feliz Dia das Crianças! Estamos todos com saudades! Obrigada, professoras da nossa rede municipal. A saudade é muito grande aqui também, pois chegou a hora de estudar. Estão preparados? Então, vamos começar!
Fique agora com as aulas do quarto e do quinto ano do ensino fundamental. Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje a Prof. Nani veio contar para vocês uma história muito especial. É uma história que a Prof. Nani escuta desde que a Prof. Nani era criancinha, de uma autora super famosa e contadora de histórias também, Bia Bedran. E a história se chama O Menino que Foi à Casa do Vento Norte. Vez, um menino muito, mas muito pobrezinho, que certo dia ganhou um dinheirinho e foi até o supermercado para fazer compras para sua mamãe. Ai, mas quando o menino estava saindo do mercado, começou a bater um vento danado. Oh, oh, não, não, ai, socorro! Então o menino resolveu ir até a casa do Vento Norte para reclamar. Como é, seu Vento Norte? Mas isso é coisa, foi que se faça, o que é que eu vou levar lá em casa para minha mamãe? O que é que eu vou, que eu vou levar lá em casa? Ora, menino, eu sou o vento e tive que ventar. Mas já que você perdeu todas as suas comprinhas, eu vou te dar esta toalha mágica. E toda vez que você falar, bota a mesa, toalha, ela vai colocar muitas coisas gostosas para vocês comerem. Ai, agora, menino, vai. Ai, eba, eba, ai, que bom. Ai, nunca mais vou passar fome lá em casa. Obrigada, seu Vento Norte. Ai, mas a casa do Vento Norte era um bocado de longe. O menino já estava muito cansado. Ai, e então resolveu parar ali num hotelzinho na beira da estrada para descansar. Ai, mas chegando lá, o menino não se aguentou e foi testar a sua toalha mágica. Bota a mesa, toalha! E não é que a toalha botou muita coisa gostosa para o menino comer? Ele ficou assim, ó, boquiaberta! Tinha hambúrguer, tinha cachorro quente, tinha coxinha, ai, tinha bolo de fubá, ai, tinha picolé, tinha tanta coisa gostosa que o menino encheu sua barriguinha e foi lá, ó, tirar uma soneca. Só que o que o menino não sabia é que o dono daquele hotel era ladrão. E então, quando ele viu aquela toalha mágica fazendo tudo aquilo, pegou uma toalha igual a do menino, foi lá e ó, trocou a toalha do menino. No outro dia, o menino chegou na sua casa. Mãe, mãe, olha só, a toalha é mágica. Quer ver, quer ver? Bota a mesa, toalha. Bota a mesa, toalha. Acho que tá com defeito. Ah, e nada da toalha botar a mesa. Então, o menino foi de novo na casa do Vento Norte para reclamar. Como é, seu Vento Norte? Isso não é, não é, não é uma toalha mágica. O que é que eu vou comer lá em casa com a minha mamãe? O que é que eu vou, que eu vou, que eu vou comer lá em casa? Ora, menino! Ah, que
pena? Eu vou tirar então, é um carneiro mágico. E toda vez que você falar dinheiro, carneiro, ele vai colocar muitas moedas de ouro. Uiba! Ai, assim eu vou poder ajudar muita gente boa também. Ai, obrigada, seu Vento Norte. Então o menino, cansado da viagem, resolveu dormir naquele hotelzinho lá, na beira da estrada novamente. Chegando lá, foi testado o seu carneiro. Dinheiro, carneiro! Ah! E não é que colocou muitas moedas de ouro. O menino pegou aquelas moedas de ouro feliz da vida e foi tirar a sua soneca. Mas o dono do hotel, que era ladrão, viu o carneiro mágico do menino, foi lá atrás da sua casa, pegou um igualzinho, mas que não era mágico, e ó, trocou o carneiro do menino. No outro dia... Mãe, mãe, olha só, esse carneiro é mágico, quer ver, ó? Dinheiro, carneiro! Dinheiro, carneiro! Carneirinho, carneirão, ai que micão, ai que micão! O menino ficou chateado e foi de novo na casa do Vento Norte para reclamar. Como é, seu Vento Norte? Mas isso é coisa, foi que se faça, isso não é um carneiro mágico, não, isso não é, não é, não é um carneiro mágico. Ora, menino, mas você perde tudo. Ah, eu vou te dar uma última chance, eu vou te dar esta bengala mágica. E toda vez que você estiver em apuros, você vai gritar socorro, bengala, e ela vai te ajudar. Ah, mas vá embora, menino, e não volte mais aqui, não, porque eu não gosto de menino bobo, não. Ah, mas o menino não era bobo. Se sabe aonde que ele foi de novo? Lá no hotelzinho, na beira da estrada. Mas é porque ele já estava bem de desconfiado. Se ele pensa que eu sou bobo, eu não sou bobo, não. Eu vou pegar esse ladrão. E quando o menino estava lá, a espreita, sondando, e o dono do hotel estava vindo pé ante pé para pegar a bengala do menino, o menino gritou: socorro, bengala! E a bengala... O dono do hotel teve que devolver tudo, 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 a toalha mágica, o carneiro e a bengala também. E o menino voltou para casa feliz da vida. E o menino voltou para casa com o carneiro, a toalha, a bengala também, feliz da vida, com seus presentes. E essa história termina bem, feliz da vida, com seus presentes. E essa história termina bem. Até a próxima, pessoal! Vem aí, Língua Portuguesa. Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E aí, como é que foram de Dia das Crianças? Aproveitaram bastante? Curtiram muito o dia? Que bom! Então vamos lá para mais uma aula de Língua Portuguesa? Eu sou a professora Patrícia e vamos aprender. Pegue já o seu material, seu caderno, seu lápis e sua borracha, lápis de cor, todos os materiais que você for precisar utilizar. Coloque a data de hoje, hoje já é dia 14 de outubro de 2020, e escreva o seu nome completo. Capriche bastante na letra. Escreveu? Joia! Então vamos lá, vamos conhecer os objetivos da nossa aula de hoje? Olhem aqui.
Hoje nós vamos aprender a fazer o uso correto das letras L e U no final das palavras. Vamos aprender também a ler e a escrever palavras com L e U no final. Quais palavras que nós usamos o L e o U? Como saber? E a diferenciar o plural e o singular de palavras terminadas em L ou U. Olha só, a professora trouxe uma mensagem aqui para vocês. O que será que tem dentro da caixa? Vamos ali na bancada comigo? Então, vejam bem, a professora perguntou ali para vocês o que será que tem dentro da caixa. Aqui está a caixa. Que difícil, não é mesmo? Agora pensem, a professora vai trabalhar com vocês hoje palavrinhas com U e L. E agora eu vou dar mais uma dica, prestem bem atenção. Agora eu tenho quase certeza que vocês já sabem o que tem aqui dentro dessa caixa. A dica foi muito boa, não é mesmo? Não sabem ainda? Ah, então a professora vai contar para vocês. Olhem aqui. Tcharam! Um anel, né? A moça perdeu o anel e a professora aqui achou o anel, certo? Então, gente, como a professora havia falado para vocês, hoje iremos trabalhar palavrinhas com L e U no final. E a palavra anel, por exemplo, com qual letra será que eu escrevo? Vamos acompanhar aqui com a professora na tela? Muito bem. Ali, usamos a letra L ou a letra U na palavra anel. O que que vocês acham? Pensem aí um pouquinho. Vamos ver? Ah, anel eu escrevo com a letra L no final. Muito bem, parabéns para quem acertou. Agora nós vamos estudar um pouco mais algumas palavras que são escritas com L ou U. Aqui, na língua portuguesa nem sempre existe uma correspondência entre letra e fonema, ou seja, uma letra pode ter um som diferente do que parece. Então vejam, por isso algumas palavras são escritas com L no final, mas elas têm o som da letra U. Uma dessas palavras foi o anel que nós vimos agora. Ah, a professora usou o termo ali, fonema. Mas o que é um fonema? Vocês já aprenderam isso com certeza. Vamos só relembrar. Fonema é
o som da letra. E grafema é a própria letra. Relembraram agora? Então vamos lá. Mas, professora Patrícia, quando eu sei qual letra usar, se eu devo usar a letra L ou a letra U? Em algumas situações existem regras que nós devemos seguir para saber como escrever. Em outras, é a escrita mesmo, é gravar a palavra. Então vamos ver algumas regrinhas aqui. Sempre que a palavra indicar uma ação no passado, né? A palavrinha vai ser terminada com U, por exemplo, falou, escovou, olhou, né? São todas palavras que denotam ação, alguma coisa que foi feita e que estão no passado, que já aconteceram. Então, a gente escreve com U no final. Outra coisa, se a palavra for um substantivo, vocês lembram o que é um substantivo? Não lembram? Então vejam aqui, substantivo é o nome que nós damos para as coisas, certo? Então, quando a palavra for um substantivo, nós vamos escrever com L no final. Por exemplo, o anel que nós vimos ali que a moça tinha perdido e nós achamos. Então, barril, mel, anil, sol, são todas palavras que terminam com a letra L. Se for um adjetivo, né? O que é um adjetivo mesmo? Adjetivo é o que qualifica uma pessoa. Lembraram? Então vejam, se for um adjetivo, sensível, responsável, amigável, amável, né? Não indica uma ação. Então, todas essas palavrinhas vão ser terminadas com L. Substantivos e adjetivos com L, as palavras que indicam ação com a letra U. Muito bem. A professora trouxe aqui para vocês o exemplo de alguns tipos de ação. Já conversamos sobre alguns, né? Vamos ver mais alguns. Então, ali a primeira imagem. Beijou, né? A ursinha beijou o ursinho. Eu vou escrever com U. Comeu, né? Aqui é o Patrick, né? O Patrick comeu uma torta, então. Comeu, também vou escrever com a letra U. Aqui, o menino escorregou e caiu, né? A ação, ali foi beijou, aqui foi comeu e aqui o menino caiu. Então, em todas essas situações, nós iremos escrever com a letra U. De novo, né? Mais algumas regrinhas, algumas dicas para saber quando que eu uso L ou quando que eu uso U. Utilizamos o U no final da palavra quando ele sozinho é tônico. Vocês lembram o que é uma sílaba tônica? É uma sílaba que representa o som mais forte na palavra. Por exemplo, Itaú-ba-u. Vejam que no final tem o quê? Tem um acento agudo. Então aquela ali é a sílaba mais forte. Terminei com a sílaba mais forte ali, tá? U-ba-u. Vou escrever com a letra U. Até rimou, né? Aqui, a letra L é utilizada no final da palavra quando a sílaba total é tônica, certo? Então, não há diferença de tonacidade entre as sílabas. Por exemplo, papel legal. Eu pronuncio elas da mesma forma. Então, sendo assim, a palavra vai ser escrita sempre com a letra L. Outra regrinha que nós devemos gravar ali, estudar para gravar na nossa cabecinha, é referente à palavra que é escrita no singular e no plural. Então vamos ver o seguinte, o que é singular? Vamos relembrar. Singular, né, é quando indica que é apenas um substantivo, certo? Um ser vivo, um objeto. Refere-se à quantidade ali. Um, né? Aqui um exemplo, um mínimo. E o plural? O plural indica que há mais de um substantivo, né, ou mais de um ser vivo objeto. E aqui, vários mínimos. Então, também tem uma regra para se usar o L e o U com palavras escritas no singular e no plural. Então, vamos ver uma destas regras. Se a palavra no plural terminar com S, ela será escrita com U no singular. Então, vejam, a palavra do plural termina com S, a palavra do plural
que terminar com S será escrita com a letra U no singular. Então, por exemplo, aqui nós temos a imagem de um troféu. Troféus no plural, certo? Então, aí eu só acrescento a letra S e o singular fica troféu, certo? Quando terminar com U, vai ser, eu só vou acrescentar a letra S, troféus. Diferente, aqui é um outro exemplo, desculpe, chapéus, né? Também termina com a letra U. Então, eu vou, chapéus no plural, chapéu no singular. Eu também apenas vou acrescentar a letra S, certo? Uma outra regrinha. Se a palavra no plural terminar em is, ela é escrita com L no singular. Então, vamos ver mais um exemplo. Aqui nós temos a palavra no plural girassóis. A palavra no singular é girassol. Repare que girassol eu escrevo com a letra L. Então, eu não posso falar girassóis, né? Eu vou falar girassóis. Então, aqui eu vou trocar o L pelo is, certo? Aqui, um outro exemplo. O carrossel. Vejam, carrosséis, né? Eu não posso falar carrosséus, né? Então, o que vai acontecer? Eu vou substituir aqui a letra L pela sílaba is. Carrossel no singular, carrosséis no plural. Agora, a professora trouxe para vocês um poema do Vinícius de Moraes, bem conhecido. Você já deve ter ouvido falar, já deve ter lido ele lá na sua escola. O girassol. Sempre que o sol pinta de anil todo o céu, o girassol fica um gentil carrossel. O girassol é o carrossel das abelhas. Pretas e vermelhas, ali ficam elas, brincando fedelhas nas pétalas amarelas. Vamos brincar de carrossel, pessoal. Roda, roda, carrossel, roda, roda, rodador. Vai rodando, dando mel, vai rodando, dando flor. Marimbondo não pode ir porque é bicho mau. Besouro é muito pesado. Borboleta tem que fingir de borboleta na entrada. Dona Cigarra fica tocando seu realejo. Roda, roda, carrossel, gira, gira, girassol. Redondinho como o céu, amarelinho como o sol. E o girassol vai girando, girando dia fora. O girassol é o carrossel das abelhas. Vinícius de Moraes. Muito bem. Vocês repararam que aqui neste poema existem muitas palavras escritas com a letra L no final e algumas palavras escritas com a letra U. Agora que nós já sabemos as regrinhas, vamos ver se nós conseguimos identificar o singular e o plural dessas palavras? Acompanhe a professora aqui na bancada. Então aqui, a professora trouxe para vocês o poema do girassol, certo? Vamos identificar aqui as palavrinhas que estão escritas com L e U no final. Aqui, a professora já achou a primeira palavrinha. Vamos ver ali, ó. Sempre que o sol. Sol termina com a letra L. Então, vamos sublinhar ali a palavrinha sol. E vejam, vocês lembram da regrinha... do L e do U? Se é com L, eu vou escrever como? Sol, vai ficar sols? Não, não é mesmo? Se é com L, eu vou acrescentar o is. Então, sóis. Aqui, pinta de anil todo o céu. A professora sublinhou ali a palavrinha céu agora. Certo? Veja, céu termina com a letra U. Então, eu vou acrescentar apenas a letra S. Céu, céus. Aqui também, o girassol é um gentil carrossel. Carrossel também termina com a letra L. E já vimos ali na tela que o plural de carrossel é carrosséis, né?
termina com L, a gente acrescenta o is no final. O girassol é o carrossel das abelhas. Novamente a palavrinha carrossel. Joia. Vamos formar aqui o nosso girassol. E aqui. E o girassol vai girando dia fora. O girassol é o carrossel das abelhas. Então, girassol. Já vimos, né? Que termina com L, acrescentamos is. Girassóis. A professora já vai colar aqui. Aqui, vamos ver. Aqui tem novamente a palavra carrossel, que nós já vimos. Carrossel, carrossé-is, né? Não pode esquecer. Termina com L, a gente coloca is. Mais uma estrofe. Marimbondo não pode ir porque é bicho mau. Olha só, esse mau aqui tá com a letra U no final. E agora, como é que a gente faz? Qual que é o plural dele? Maus, né? Mas professora, eu sei que existe mau com L e eu sei que existe mau com U. Qual que é a diferença? Nesse caso, mau vai ser um adjetivo, vai estar classificando o marimbondo como um bicho mau, um bicho que é ruim, certo? Então, nesse caso, a gente escreve com a letra U e o plural vai ficar maus. Vamos ver se tem mais alguma palavrinha. Besouro é muito pesado, borboleta tem que fingir de borboleta na entrada. Dona Cigarra fica tocando o seu realejo, certo? Aqui tínhamos apenas a palavrinha mau. E a última estrofe aqui. Roda, roda, carrossel, gira, gira, girassol. Então, novamente aqui as palavras carrossel, girassol, redondinho como o céu, amarelinho como o sol. Então, vamos ver. Carrossel termina com a letra U, certo? Desculpe, com a letra L. Então, nós vamos colocar is. Carrossel, carrosséis. Girassol, girassóis. Céu, céus, né? A gente não fala céis. Então, céus. Tendo a letra U, a gente apenas acrescenta a letra S. E no final ali, a última, o sol, que vai ficar sóis, né? Gostaram do poema? Eu espero que sim. Vamos voltar aqui com a professora para a nossa tela. Então, só para a gente gravar bem a regrinha. Sempre que você for escrever uma palavra que termina com U ou com L, você precisa se lembrar dessas dicas para não errar. Quais que são as dicas mesmo? Vamos relembrar? Então, palavrinhas que são... verbos que indicam ações, nós escrevemos com a letra U no final, certo? Correu, pegou, certo? Palavrinhas que são substantivos ou adjetivos, nós escrevemos com a letra L. Como a professora falou, algumas palavrinhas fogem à regra, mas hoje nós vamos trabalhar em um aspecto mais geral, então para vocês gravarem e aprenderem de uma forma mais fácil, pensem assim. E preciso também saber a regrinha do plural e singular. Quando termina com L, eu vou colocar is. Quando termina com U, eu vou apenas acrescentar a letra S. Joia? Muito bem. Vamos praticar então. Aqui, do plural das palavras, identificamos que a... Do plural das palavras, identificamos se ela termina com L ou com U, certo? Então, vamos olhar as palavrinhas aqui. A palavra gentis, né? Veja que mudou. O singular dela é gentil. Então, terminou com L, eu vou acrescentar is. Outra palavrinha no plural, azuis, né? Por que que eu coloquei o is ali? Porque azul eu escrevo com a letra L. Jornais.
jornais também, né? Coloquei o is, por quê? Porque jornal escrevo com a letra L. Animais. Animais, coloquei o is também, porque animal também termina aqui com a letra L. Olha, uma palavrinha diferente. Museus. Museu, eu escrevo com a letra U. Então, eu apenas acrescentei a letra S aqui no final. Degraus. Veja que degrau também é uma palavrinha que eu escrevo com a letra U. Então, no final, eu apenas acrescentei a letra S, certo? Quando termina em L, acrescentamos o is. Quando termina em U, acrescentamos apenas a letra S. Joia? Muito bem, agora nós vamos fazer uma brincadeira bem legal, que é um adivinha. Quem aí gosta de adivinha? Hã? Vamos a fazer adivinhas de palavrinhas que terminem com L e U. Bem legal, gente. O que é o que é? Então vamos lá. O que é que quanto mais ruga tem, mais novo é? Olha, essa é difícil, hein? A professora quebrou a cabeça para conseguir resolver. Vamos pensar? Vocês aí em casa já descobriram o que é? Ainda não? Ah, olha só. Pneu. Teve alguém em casa que respondeu pneu? Difícil essa, não é mesmo? Quanto mais ruga tem, mais novo é. E é verdade, né? O pneu, quando tá mais velho, ele tá ali lisinho, careca. Próximo, adivinha. O que é o que é? Que fica cheio de boca para baixo e vazio de boca para cima. Essa também não sabia, gente. A professora aprendeu na aula. Fica cheio de boca para baixo e vazio de boca para cima. Já descobriram em casa? Sim ou não? Vamos ver o que é? Estão curiosos? Chapéu! Nossa, a professora jamais ia saber. Chapéu. E chapéu termina com a letra U. Então vejam, chapéu, chapéus, né? A gente não fala chapéis, o certo é chapéus. De novo, o que é o que é? Se cair no chão não se quebra, mas se cair na água, logo se desfaz. O que será que é esse? Esse é um pouquinho mais fácil, mas a professora também não conseguiu adivinhar. Já descobriram? Vamos ver o que é? Papel, olha só, se cair no chão, não quebra, não é mesmo? Mas se cair na água, ele se desfaz. E o papel, gente, termina com L, então a gente escreve como? Com IS no final, papéis. Muito bem. Agora nós vamos jogar um outro joguinho, né? Jogo Siga as Setas e Descubra o Segredo. Então, muito bem, vamos lá. Aqui o joguinho, Siga as Setas e Descubra o Segredo. A professora trouxe algumas palavras para vocês que terminam com L e outras palavras que terminam com a letra U. Muito bem. Vamos lá. A primeira palavrinha aqui, ó. Então, deixa eu explicar o joguinho para vocês. Aqui tem as setas e os números. E aqui, ó, em cada número tem uma letra. Eu vou colocar a letra para tentar descobrir qual palavra que irá formar. Então, deixa eu ver, ó. Número 1. Número 1 é a letra A. Eu vou desembaralhar aqui as minhas letrinhas. E você em casa já pode ir tentando adivinhar qual que é a palavrinha. Então, aqui, número 1, letra A. Formou aqui a palavrinha, a letrinha A. Depois, o número 2. Aqui, o número 2 é a letra, acompanhem aqui comigo, letra N, certo? Próxima letrinha, número 3, é o I. Então, olha aqui, A, Ni. Olhando aqui para as letrinhas, será que vocês já conseguem descobrir o que, que é, qual é esta palavra? Hã? Então, vamos lá. Próxima letrinha, número 6, é um M.
Agora ficou fácil, certo? Próxima letrinha, o 7. Desculpe, próxima letrinha, número 7, letra A. Então, vamos lá ver o que, que vai formar. Ani. E essa palavrinha? Animal. Viram ali? Animal termina com a letra L. Não pode esquecer porque é um substantivo, certo? Próxima palavrinha. Vamos ver ali. Aqui, essa daqui, ó. A professora vai desembaralhar as letras, né? Então, a primeira letrinha é o número 4. Qual será que é o 4 aqui? Vamos ver. Ah, é a letra P. Então, eu vou colocar aqui. Depois é o 8. O 8 é a letrinha A. Daí o 5. Vamos ver o que é o 5 aqui. É a letrinha S. Próximo, vamos ver o que é o 9. O 9 aqui é a letrinha T. Depois, o 13. O 13 é a letrinha E. E, por último, o 10. O 10 nós já vimos que é o L. A professora vai emprestar ali da outra palavrinha. Então, vejam aqui qual que foi a palavrinha que formou. Pastel. Pastel. Também uma palavrinha que termina com a letra L, certo? Por ser um substantivo. Então, o plural de pastel, pastéis. Vamos para a próxima palavrinha. Deixa eu trazer para cá. Joia. A primeira letrinha ali. 11. Vamos ver o que tem ali no número 11. É o J. Então, vamos desembaralhar essa daqui. Ah, já achei ele aqui, ó. O 11. J. Muito bem. Opa. Depois, o 12. Qual que é a letrinha do número 12? É a letra O. Já achei aqui também, certo? Próximo, o 15. Vamos ver aqui no nosso gabarito. Aqui o 15 é a letra R. Já formou uma sílaba aqui, né? Jor. O que será que vai ser? E depois, o 16. O 16, cadê o 16? Ah, aqui. É a letrinha N. Depois o 17, no 17 tem a letra A. E por último, o 14. O 14 aqui tem a letrinha L também. Vamos ver qual foi a palavrinha que formou? Olha ali. Jornal. Ó, o L ali no final também, certo? Jornal. A próxima palavrinha, vamos ver. Vou desembaralhar as letrinhas aqui também. Aqui, vamos ver. Número 15. Qual que é a primeira palavrinha do número 15? A primeira letrinha, desculpem. Número 15 é o R. Então, vamos emprestar também uma letra R aqui, certo? Vamos emprestar do jornal ali o R. Joia. Próxima letrinha, 18. Próximo número 18, no 18 está a letrinha E. Então, aqui, ó. Já formou também o R, né? Vamos ver qual que é a próxima. 19. No 19, nós temos a letrinha P. Vamos ver qual que é a próxima?
20. No 20, nós temos, vamos achar aqui, a letrinha T. Depois, 21, vamos achar aqui, cadê o 21? Aqui, letrinha I. E a última letrinha aqui, 24. No 24, né, só restou essa letra, mas vamos conferir, é a letrinha L também, olha ali. Réptil, né? Também é um substantivo. Vamos fazer mais uma, então? Mais uma palavrinha? Vamos lá. Essa daqui, a primeira, o número da primeira letrinha é 22. Então, aqui, 22, letrinha M. Depois, 25. 25, a letrinha I. Depois, cadê? 26. 26 é a letrinha N. Achei aqui já. Depois, o 23. 23, vamos procurar aqui. A letrinha G, olha só. Alguém arrisca já um palpite na palavra? Tá facinho agora. Vamos ver a próxima, 27. 27 é a letrinha A. E, por último, 28, letrinha U, formou a palavra mingau. Mingau. Muito bem, mingau termina com U. Então, nós escrevemos somente no plural, somente colocando a letra S. Mingau, mingaus. Vamos voltar ali para a telinha com a professora? Muito bem, então acesse o site da Secretaria Municipal de Educação, né? Assista às aulas do Vem Aprender e realize as tarefinhas que estão disponíveis, certo? A professora vai ver agora com vocês se nós conseguimos atingir os objetivos da aula de hoje. Vamos ver? Fazer o uso correto das letras L e U no final das palavras. Sim? Sim, né? Vocês viram que algumas palavrinhas escrevemos com a letra U e outras com a letra L, certo? Ler e escrever palavras com L e U no final. Lemos, montamos as palavrinhas ali também, né? Com L e com U. E diferenciar o plural e o singular de palavras simples terminadas em L ou U. Também conseguimos atingir esse objetivo. Já sabemos que quando termina com a letra L, nós colocamos is no final. Quando termina com a letra U, apenas acrescentamos o S. Certo? A professora quer mandar um grande beijo para vocês, agradecer a presença na aula, continuem assistindo às nossas aulas, fazendo as atividades e caprichando bastante. Um forte abraço e até a próxima aula, pessoal. Tchau, tchau! Vem aí, matemática! Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais uma aula aqui de matemática com a professora Anali. Bem-vindos também vocês, Educação de Jovens e Adultos, aqui que acompanham a aula com a professora. Todos vocês, bem-vindos! E hoje, o que nós vamos ver na aula de hoje? Vamos ver o nosso objetivo? Identificar a proporcionalidade entre duas partes desiguais ao dividir uma quantidade. Bem, é isso que nós vamos fazer. E hoje nós vamos trabalhar com essa ideia de divisão. Só que a divisão hoje é uma divisão proporcional, né? Então nós vamos trabalhar com essa ideia. E para a gente iniciar, a professora trouxe aqui um material colorido que eu quero que vocês observem aqui na mesa comigo, tá? Então eu vou pegar aqui uma certa quantidade de cubinhos. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá? Tenho 9 cubinhos aqui na mesa, ok? Esses 9 cubinhos, a professora quer dividir eles em duas partes. Então, eu preciso que vocês me ajudem a pensar na divisão desses cubinhos em duas partes. Bem, a gente poderia dividir meio a meio, poderia, né? Nós dividimos, por exemplo, aqui, ó, 4, 4, mas aí ia sobrar 1. Então, não ia ficar no meio, não ia dar certo muito bem aqui a divisão de meio a meio. Tá, mas tem outra divisão que eu posso fazer? Posso dividir de 1
um em um. Poderia dividir um em um, né? Teria 9 conjuntos de um. Beleza, tranquilo. De 2 em 2 eu poderia dividir, mas daí ia sobrar também, ó. Ia sobrar esse menino aí, né? Sozinho. Então não ia dar uma divisão exata. Não ia dar muito certo. Mas a ideia que a professora quer mostrar aqui para você agora é a ideia de partição. O que significa partir? Significa dividir, né? Cortar, separar. Então nós vamos partir essa quantidade em outras duas, de modo que uma seja o triplo da outra. Ou melhor, desculpe, uma seja o dobro da outra. Vamos ver assim? Dobro? Então vamos lá. Um, eu quero o dobro de um. Quanto é o dobro de um? 2. Então, ó, um conjunto fica com uma quantidade, o outro fica com o dobro. 2. Agora, mais um, mais 2. Ó, na mesma linha aqui da divisão, ó. Eu tô fazendo a primeira divisão, a segunda divisão. Então, enquanto um grupo tem um, o outro tem o dobro. Enquanto um grupo tem um, o outro tem o dobro. Agora, para mais uma vez, ainda posso continuar. Um, 2. Tenho mais alguma coisa para dividir? Não. Então, se eu não tenho mais nada para dividir, então eu não consigo. Parei por aqui. Agora, vamos ver se eu juntando essa divisão aqui que eu fiz, um grupo exatamente tem o dobro do outro. Vamos contar com a professora? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 6. O 6 é o dobro de 3? Sim, muito bem. Então, se o 6 é o dobro de 3, eu consegui fazer uma divisão desigual, porque não está igual, não tem partes iguais. É uma divisão desigual, onde um grupo que eu tenho é o dobro do outro. Então, existe aqui uma proporção, porque para cada um cubinho, eu tenho 2 no outro grupo. Para cada um cubinho, eu tenho 2 no outro grupo. Para cada um cubinho, eu tenho 2 no outro grupo. Então, essa divisão é uma divisão proporcional, porque é uma divisão que eu fiz onde um conjunto e o outro conjunto são desiguais e um é o dobro do outro. Ok? É essa a ideia que a professora quer trazer para vocês aqui agora nessa situação. Muito bem, então aqui a gente fez um exemplo prático, bem simples, do que significa partir. Só que agora nós vamos observar uma situação que a professora vai dar como exemplo que vai aparecer aí na telinha para vocês. Vamos ver? Então veja, nós temos uma situação de 3 fios com 3 passos, pássaros coloridos. Nós vamos ter que colocar os pássaros nas linhas, de modo que os azuis para os verdes sejam o quádruplo. Por quê? Eu tenho 8 no azul e 2 no verde, tá? Então, para cada pássaro azul, eu vou ter uma quantidade. Cada pássaro verde, eu vou ter 4 vezes a mais o pássaro azul. Então, essa situação que a gente vai ver agora aí, que vai aparecer para vocês, é uma situação que a professora tirou do site do Matific. É o site onde a gente trabalha com alguns, com a ideia de jogos envolvendo conceitos matemáticos. Né? Então vejam lá, um pássaro, 2, tem que ter 8 azuis, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem. E verde eu preciso de 2. 1, 2. Então, nesse caso, eu tenho uma razão de comparação, onde um grupo, a cada 8 pássaros de um grupo, eu tenho que ter 2 pássaros no outro grupo. Então, essa ideia é uma divisão também. É uma divisão em partes desiguais. Olha ali, agora eles saíram voando. Olha como é que eles saíram voando. 4 para um lado azul, 4 para um lado do outro lado azul. Um verde para o mesmo lado de um deles e o outro verde para o outro lado. Então veja ali, para cada um verde, eu tenho 4 azul. Então existe uma ideia de razão aí. Eu estou
pegando, né, os pássaros de 1 para 4 ou de 2 para 8, tá? Então, essa relação de comparação de quantidades. Quando eu comparo quantidades, eu estou trabalhando com a ideia de razão, tá? Que envolve essa ideia de partir em partes desiguais. Vamos ver mais um? Vamos ver o próximo. Agora são 3 pássaros. Agora nós temos que comparar os 3 conjuntos, pássaros azuis, laranjas e verdes. A primeira relação é comparar pássaros verdes e pássaros azuis. Para cada pássaro verde, eu tenho que ter 3 pássaros azuis. E depois, para esses 3 pássaros azuis, eu tenho que ter 9 pássaros laranjas. Vamos ver como é que a gente vai conseguir montar a comparação aí nos fios, colocando os pássaros lá, como eu falei para vocês. Ainda está aí embaixo do vídeo, de vocês está aparecendo da onde a professora tirou, né, o site aí, esse jogo. Ele está lá, vocês podem acessar e brincar bastante com ele. Então, ó, para cada um pássaro verde, 3 azuis. Quantos laranjas? 9, né? Então, vamos lá, vamos contar. 4, 5, 6, 7, 8... 9. Então, nós temos 9 pássaros laranja, 3 pássaros azuis, 1 pássaro verde. Agora, vamos pensar um pouquinho nessa relação aí, ó, né? Nós acertamos a relação e conseguimos deixar aí a nossa comparação dos pássaros bem certinha. Mas vamos olhar essa imagem agora dos 3 conjuntos de pássaros. Se eu quisesse acrescentar mais um pássaro verde, tá? Verde, pensa lá. Quantos laranja eu ia ter no fio de baixo? Eu acrescentei um pássaro verde lá em cima. Vamos fazer de conta. Embaixo, lá na linha laranja, quantos pássaros verdes iriam ter? Desculpe, quantos pássaros laranja iriam ter no fio de baixo, né? Porque o verde está lá em cima. Bem, a relação continua na mesma proporção. Um verde vale quantos laranjas mesmo que a gente viu ali? 9, isso. Então, se eu colocar mais um verde, eu vou colocar só mais um laranja? Não, isso mesmo. Quantos laranjas eu tenho que colocar na linha de baixo se eu acrescentei mais um verde? Eu vou colocar mais um conjunto de... Isso, de 9, porque a proporção é de um verde para 9 laranjas. Se eu tenho 2 verdes, eu vou ter quantos laranjas? Quanto que é 9 mais 9? Isso, 18. Muito bem. Então, vejam aqui agora com a professora na mesa. Nós tivemos essa comparação entre os pássaros nos fios, que é um joguinho lá que vai trabalhar com a ideia de proporção e razão lá no site do Matific. É um site bem legal que vocês podem entrar, que tem bastante coisa para aprender lá. Então, a professora mostrou aí pelo menos um pedacinho aí do que tem lá. Essa ideia de razão que a professora está trazendo, a gente trabalha quando a gente compara quantidades. A gente pode comparar uma quantidade inteira com cada parte ou comparar as partes entre si, né? Vamos fazer um modelo aqui na nossa mesa também agora com a professora, né? Vamos continuar com os nossos quadrinhos, nossos cubinhos laranjas. Vamos pegar aqui uma outra cor, vamos pegar o verde, né? Vamos pegar um verde escuro aqui. Bem, o que a professora quis dizer quando compara o todo com as partes? Então, eu tinha 9 laranjas, né? Vamos pôr mais um aqui, vamos fazer 10. E vamos pegar 6 verdes, tá? 10 com 6, 16. Então, o que eu tenho aqui? Eu tenho um conjunto total de 16 cubinhos. A parte verde vale 1, 2, 3, 4, 5, 6 dos 16. Não é assim que a gente fala? 6 dos 16? Então, a comparação, ó, a professora vai mostrar para vocês aqui a comparação que a gente fez ali do verde e do laranja, tá? Então, vejam lá. Nós tínhamos um total de 16 e só o verde eram 6. Então, aqui está o registro da fração, né? 6, 16 avos. Tá verde. Então, esse é o registro.
comparando o total com as peças verdes. É esse o registro, tá? Então, eu vou colocar aqui V de verde, só para nós sabermos, ok? Agora, vamos fazer a comparação do laranja com o total do laranja. Lembre que esse aqui é o total, esse aqui é o verde. Então, deixa a professora escrever diferente aqui, só um pouquinho, para vocês poderem entender. Então, a professora vai colocar o verde aqui em cima e o total aqui embaixo. Agora, a gente vai comparar o laranja, laranja em cima e o total embaixo, tá? Então, nós vamos fazer essa relação aqui, de comparar com o total, que vai virar uma fração, tá? Verde, total, 6 16avos. Agora, vamos comparar o laranja. Quantas laranjas tinha? 10. Dos 16 que nós tínhamos lá, 10 são laranjas. Então, opa, nossa, ficou bem feinha aqui. Deixa a professora arrumar para ficar bonitinho esse número, senão vai ficar muito feio. Então, do 16 e o 10. Então, olha lá, né? Comparando agora laranja com o total, 10, 16avos. Veja que eu comparei uma parte com o todo. Uma parte com o todo. E eu achei uma fração. E essa comparação aqui é uma relação de razão também. A cada 16, 6 são verdes. A cada 16, 10 são laranja. Tá? É, existe uma razão aqui de comparação nessa fração. Ok? Mas agora a professora vai comparar com vocês a relação entre as partes. Agora, eu tinha comparado a parte com o todo, né? O verde com o todo, o laranja com o todo. Agora eu vou comparar as partes entre elas. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer assim. Eu vou fazer a fração da parte verde com a parte laranja. De verde para laranja, tá? Então, a comparação vai ficar assim, ó. De verde para laranja. Verde são quantas? 6. Quantas são laranja? 10. Então, essa relação de divisão aqui, que é uma fração também, é uma comparação entre as partes agora. Agora eu não tenho mais um todo de 10. Agora eu tenho um... Desculpe, não tenho mais um todo de 16. Agora eu tenho uma relação em que me diz assim, a cada 10 laranjas, 6 são verdes. Desculpe, a cada 10 peças laranjas, 6 peças são verdes. Então, é nessa proporção. Se eu quiser aumentar aqui, ó, se eu quiser aumentar, eu vou aumentar o dobro de 10, 20. 20. O dobro de 6 também, porque se eu dobrar embaixo, eu vou dobrar em cima. Quanto que é o dobro de 6? Então, se eu tiver 20 laranjas, eu vou ter que ter o dobro também de 6. Deixa eu escrever direitinho, senão vai ficar torto. Eu vou ter que ter 12. Então, se eu multiplicar, né, que eu multipliquei aqui. Opa, um pouquinho. Você já multiplicou por 2 aqui, que é o dobro. Eu multipliquei por 2 aqui embaixo também. Então, se eu multiplicar o dobro no numerador, eu multipliquei o dobro do denominador também. Então, agora, se eu tivesse um problema assim, quantos verdes eu teria se eu tivesse 20 laranjas? Aí eu teria que fazer essa comparação. 10, pra, né, da cada 10, 6, 10 laranjas, 6 são 10 peças laranjas, 6 peças são verdes. 20 peças laranjas, 12 peças são verdes. Então, nessa situação de comparar parte com parte, isso aqui é uma fração em forma de razão, né? É uma outra ideia que a gente trabalha com fração. Então, a ideia de fração que a gente já viu aqui nas nossas aulas era a ideia de parte todo, onde a gente tinha uma parte, né? A gente tinha um todo, pegava uma parte, e a ideia também de pegar a divisão, né? De pegar um todo, dividir em partes e descobrir qual é o pedaço que eu quero para mim. Isso também é uma ideia da fração, que é a ideia que fala da divisão em partes iguais. Mas nesse caso não é divisão em partes iguais, é divisão em partes desiguais. Existe uma proporção e por isso a fração tem que ser trabalhada na ideia de razão. Né? Na ideia de comparar duas quantidades. Pode ser quantidade total com a parte ou pode ser quantidade de parte a parte. Então, isso não é muito simples,
Mas é, a gente pode fazer, né, situações assim, porque a gente só tem que pensar nessa questão da proporção. Se eu... Opa, quase que caiu lá. Se eu dividir, né, melhor, se eu multiplicar pelo dobro o numerador, eu vou multiplicar o dobro pelo o denominador também. Então, são situações que eu vou ter que fazer comparações e pensar no dobro, na metade, ou no triplo, ou na terça parte, depende da situação que eu for trabalhar, ok? Muito bem? Ok, então agora nós vamos fazer um problema que vai aparecer ali para vocês daqui a pouquinho aí na telinha de vocês, que é um problema, resolvendo o probleminha para a gente poder entender agora essa situação da partição, tá? Então tá aí, ó, o problema que a gente vai resolver é esse. Existem 28 ursos no zoológico. Se a cada 2 ursos pardos temos 5 ursos pandas, quantos pandas existem no zoológico? Então esse é o nosso problema. A gente vai precisar dividir aí os 28 ursos em 2 grupos, de modo que para cada 2 pardos, 5 sejam pandas. Então agora a gente vai fazer aqui com a professora, usando aqui, né, essa régua que a professora trouxe, e umas pecinhas aqui que vocês já vão observar e vai aparecer para vocês na telinha, e ela vai ajudar a professora a resolver esse problema. É uma reta numérica, tá? Uma reta numérica que vai usar, que a professora vai usar para fazer a comparação das quantidades e vocês poderem ajudar a professora a resolver o problema e ao mesmo tempo raciocinar junto comigo. Porque o que eu vou fazer aqui é o que a minha cabecinha deveria pensar na hora de resolver o problema, tá bom? Nós vamos visualizar o nosso pensamento usando esse recurso, ok? Então vamos lá. O problema dizia assim: a cada 2 ursos pardos, então a professora vai colocar aqui, ó, 2, representando esse quadradinho que representa 2, né, na quantidade de 2 ursos. Então ela está ali dividindo, né, 2 a 2. E esse verdinho aqui de baixo vai representar os ursos pandas, porque são de 5, tá? Então lá, a cada 2 eu vou pôr 5. Então a cada 2 eu coloco 5. Então 2 pardos, 5 pandas. Agora eu vou pôr mais 2 pardos e vou pôr mais 5 pandas. Quantos ursos já foram? Lembra que nós temos só 28. Aqui tem 5, 10. Ó, já tá até aparecendo para mim aqui o valor, ó. 5, 10. 11, 12, 13, 14. Então até agora foram 14. Agora eu vou pôr mais 2 pandas e mais um conjunto de 5, desculpe, mais 2 pardos e um conjunto mais de 5 pandas, daqui em cima. Então, 2 pardos, 5 pandas. Mas, e quantos deu até agora? 15 aqui, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Já foram 21 ursos. Lembre que só temos 28. Vamos lá, mais 2 ursos pandas e mais 5 ursos pardos. Ok. Vamos ver se a gente chegou no 28? 5, 10, 15, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Terminamos. Os 28 ursos estão aqui. Agora a gente vai olhar quantos ursos pandas eu tenho no zoológico? 20. Isso mesmo. Então vamos ver a resposta do nosso problema lá? Então tá aí, ó. Os 20 ursos pandas estão representados aí na resposta, né? Porque a gente fez a comparação de ursos pandas e ursos pardos na proporção, ou seja, na razão de 2 para 5. A cada 2 de um, 5 do outro. Ok? Muito bem. Vamos para o próximo problema? Mais um. Agora o problema é da divisão das crianças na classe, né? Nós vamos fazer aqui usando também o material que a professora trouxe. Quantas meninas há numa classe de 12 alunos? Se para cada 2 meninos temos 4 meninas? Nós vamos pensar a mesma proporção, 2 para 4 em relação aos 12. Então vamos olhar aqui também no material da professora. Então, só para ilustrar, nós temos lá no nosso problema que diz assim, que a cada 2 meninos temos 4 meninas. Então olha aqui, ó. Se eu pôr 2 meninos, eu tenho que ter a proporção de 2 para 4. Então a professora vai colocar aqui a representação das figuras das crianças, tá?
A cada 2 meninos, 4 têm o de meninas. Então, existe uma proporção aqui, uma razão de proporção. 2 para 4, tá? Então, eu vou ter que pensar nessa relação. Vamos usar a nossa régua também de novo aqui, a nossa reta. Bem, 2 meninos. Vamos pôr os meninos aqui, ó. 2 meninos. Agora, vamos usar as representações aqui das 4 que são meninas, tá? Então, aqui, então, a professora vai colocar aqui, ó. 2 meninos, 4 meninas. Quantos alunos já foram? Sim, 4, 5, 6. Lembre que nós só temos 12. Vamos pôr mais um conjunto de 2 meninos para uma proporção, numa razão de 4 meninas. Pronto, encaixamos aqui. Quantos que a gente já tem aqui? Quantos alunos? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Opa, terminou. Terminamos a relação de alunos, porque só tinha 12 alunos naquela classe. Então, na razão de 2 meninos para 4 meninas, nós temos essa quantidade aqui. E quantas meninas são? Vamos contar, né? Eu tenho 4, 5, 6, 7, 8. Então, qual é a resposta do meu problema? 8 meninas. Vamos olhar lá no nosso, na telinha de novo? Então, tá aí a resposta. A cada, na classe, né? Há na classe 8 meninas nessa proporção de 2 para 4. 2 meninos, 4 meninas. Ok? Muito bem, conseguiram compreender essa ideia que a professora trouxe aqui da proporção, da divisão em partes desiguais, trazendo esse conceito, né, de razão entre elas? Muito bem, então isso que é importante, o material ajuda, né? Então tudo isso que a gente fez aqui no material, a nossa cabecinha tem que fazer. Então a gente usa o material para compreender o conceito e daí a nossa cabecinha agora já sabe usar esse caminho. Quando eu precisar fazer comparação entre quantidades, eu vou usando essa alternativa, né? Esse caminho ou essa estratégia. Ok? Combinado? Muito bem. E para a gente fazer, né, para a gente ter um pouquinho mais de habilidade aqui para desenvolver esse pensamento, né, da partição em desigualdades, a professora trouxe mais um problema. Vamos ver lá? Então tá aí, ó, o problema que a gente vai resolver é esse. A dona de uma loja de calçados percebeu que a cada 10 pares de sapato vendidos, 7 são femininos e 3 masculinos. Ao fazer o pedido para reposição do estoque, encomendou 50 pares de acordo com a proporção em que são vendidos. Quantos pares de sapatos ela encomendou, tanto masculinos quanto femininos? Tá? A professora quer saber os dois tipos de pares, sapatos femininos e sapatos masculinos. Muito bem, então vejam aqui que a professora na mesa. Nós vamos resolver esse problema ainda usando o material, né, manipulável, para que a gente possa trabalhar com a nossa cabecinha, criar os caminhos aí para pensar, raciocinar junto comigo. Beleza? Então vamos lá. Bem, lá dizia assim que a cada 10 pares que ela comprava, né, que ela vendia, melhor falando, 7 eram de, deixa a professora olhar só aqui, 7 eram de femininos e 3 eram masculinos. Então nós estamos nessa proporção de 7 para 3, ou de masculinos para femininos, são 3 para 7. Então, no caso aqui, a professora vai fazer assim, ó. Vou pegar aqui o laranja, né, o nosso, nossas pecinhas laranjas, e a professora vai juntar aqui fazendo o total de 10, tá? Vamos juntar aqui e vamos fazer o total de 10, para fazer uma reta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Fechei aqui, então, 10. E a proporção de sapatos masculinos e femininos eu vou fazer com outras duas cores, tá bom? Então, deixa eu pegar aqui agora o roxo e o amarelo. Não, amarelo não, o azul. Vamos pegar o azul. Isso. Agora, vamos fazer assim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 são femininos. E 1, 2, 3 são masculinos. Olha como é que a professora fez a comparação, tá? Dos 10 calçados vendidos, 7 são femininos, 3 são masculinos. Então, pensando nessa proporção aqui, nós vamos fazer agora uma
uma relação, né? Vamos pensar nessa relação de vendas dos sapatos das nossos, do nossos, dessa vendedora de calçados. Então aqui nós temos, eu vou fazer aqui a parte total de 10 e vou fazer embaixo 7 mais 3. Então olha aqui como é que a professora registrou. Estão vendo lá? Eu fiz a parte total dos 10 e fiz a soma das duas partes, tanto os femininos quanto os masculinos. Beleza? Então é um registro numérico por enquanto. Agora vamos pensar com a professora. O problema diz que ela tinha que fez uma encomenda. Ela pediu 50 pares de calçados. O que, que o 50 é do 10? São 5 vezes, né? A mais. Então, olha aqui nessa proporção que a professora montou aqui das figuras, né, do colorido. Eu tinha um bloco de 10. Agora eu vou fazer 5 vezes esse bloco de 10. Então, eu vou ter 5 vezes isso aqui. Então, vamos fazer o registro agora. A professora vai mostrar aí na telinha para vocês verem. Então, eu tenho 10 e multipliquei por 5, tá? Então, eu fiz uma multiplicação por 5, porque é 50, não é? Então, aqui, ó, 50. Então, o total é 50. Agora, o que eu tenho que fazer aqui com as partes? Bem, lembram dos problemas de igualdade que a professora já ensinou para vocês? Lembram? Então, eu posso fazer aqui a relação de igualdade nessa situação também. Veja, se eu tenho multiplicado por 5, o que vai acontecer aqui? Vou multiplicar por 5 também. Olha lá o registro que ficou, que a professora fez. Então, eu vou ter que pegar cada uma das partes e multiplicar por 5. Lembra que a professora vai fazer assim agora. Eu vou multiplicar 5 por 3 e 5 por 7. Tá? Então, olha como é que vai ficar aqui. 7 vezes 5 mais 3 vezes o 5. Olha como é que ficou. E eu sei que isso aqui tem que dar quanto? A mesma quantidade lá de cima. Eu tenho que fechar 50. Tá? Eu sei que isso aqui dá 50. Por quê? 7 vezes 5, 35. 3 vezes 5, 15. 35 mais 15 não dá 50? Vamos conferir? 7 vezes 5, 35. Mais 3 vezes 5, 15. Opa, deixa eu arrumar aqui esse 5, que é igual a 50. Então, tá aí o registro da professora, tá? O que, que eu quero saber? Eu quero saber a divisão em relação aos sapatos masculinos e femininos. Tá aqui, ó. O sapato feminino e o sapato masculino que ela vai encomendar. Então, quantos são os sapatos femininos? 35. Quantos são os sapatos masculinos? 15. Para fechar o total de pares de sapatos que ela encomendou para aumentar suas vendas. Ok? Então vejam lá. Olha o que a professora acabou de fazer junto com vocês aqui na telinha, né? A gente trabalhou a ideia de divisão em partes desiguais, né? Aí tá aparecendo para vocês a resposta, né? 15 e 35, que é a resposta que vai ser do nosso problema, que foram 35 dos femininos e 15 dos masculinos. Muito bem. E a gente fez esse problema que pode acontecer na vida real, né? Isso acontece na vida real. As lojas, as pessoas que vendem as coisas, elas pegam, assim, essas questões de quanto que elas estão vendendo. Opa, a cada 10 produtos que eu vendo, tantos são desse tipo, tantos são daquele outro tipo. Se eu for fazer uma encomenda, eu não posso encomendar a mesma quantidade, porque senão esses que eu estou vendendo menos vai ficar sobrando e eu não vou conseguir vender. Então, na hora de encomendar para poder vender mais, a pessoa também tem que pensar nessa ideia de proporção. Eu vou encomendar mais aquilo que eu estou vendendo mais e vou encomendar menos aquilo que eu estou vendendo menos. Então, veja aí essa relação que a professora mostrou, bem útil na nossa vida real. Então, por isso que a gente aprende aqui essas questões de partição em partes desiguais. Ok?
Muito bem. Então, meus amores, tudo isso que a gente fez aqui na mesa, usamos, né, os materiais coloridos, a reta numérica, as fichinhas, fizemos até o cálculo para mostrar que a gente pode fazer cálculo também na resolução desses problemas. A professora mostrou três modos diferentes, usando reta, usando material manipulável, usando cálculo. Então, a gente pode fazer isso também nas resoluções dos outros problemas que vão ter essa ideia de condição de proporção. Tá? Envolvendo as ideias aí de comparação entre quantidades. Ok? Muito bem? E será que a gente, né, está quase terminando a nossa aula? A gente conseguiu chegar no nosso objetivo? Conseguimos, né? Qual era mesmo o objetivo da nossa aula? Lembram lá? Isso, ó, identificar a proporcionalidade entre duas partes desiguais ao dividir uma quantidade. Então foi isso que a gente fez, né? E a gente chegou nessa ideia de partes desiguais, né, na comparação de quantidades. E a gente aprendeu aqui uma nova ideia, né, a ideia de partes desiguais usando a questão da proporção e da razão. Beleza? E para você ficar bem fera nessa atividade, nessa ideia, nesse conteúdo, a professora trouxe a tarefa. Vamos ver o que é para fazer? É um problema. Então, lá, em uma campanha para o Dia das Crianças, um orfanato recebeu 60 brinquedos como doação e vai dividi-los entre as crianças mais velhas e as mais novas. Sabe-se que o número de crianças mais velhas é o dobro do número de crianças mais novas. Quantos brinquedos cada grupo receberá? E ali a professora já até deixou pronta a resposta para você colocar só o número. O grupo das crianças mais velhas ganhará tantos brinquedos. E o grupo de crianças mais novas ganhará tantos brinquedos. Vocês vão colocar aí nesses pontilhadinhos qual é o número de brinquedos pertencente a cada grupo. Lembrando que os grupos não receberam partes iguais. Lembra a relação ali que está escrita ali, ó. Sabe-se que o número de crianças mais velhas é o dobro das crianças mais novas. Então tem que levar isso em consideração. Muito bem, meus amores, então tá aí, né, a tarefa para vocês fazerem, não tá difícil. Lembre que vocês têm que se esforçar para fazer, não deixe de se esforçar, tá? Senão vocês, lembra que a professora sempre fala, é o esforço que nos leva a aprender, tá? Então é esse esforço que nós temos que considerar. E eu tenho certeza que tem bastante criança aí do outro lado se esforçando. E isso é o mais importante. Acertar nem sempre é importante. Claro que a gente considera o acerto. Mas quando a gente erra, a gente só apaga, reorganiza nossas ideias, arruma de novo e a gente aprende também. Errando também a gente pode aprender, tá? Porque daí a gente conserta, arruma e sabe como que faz. E lembre-se que a correção da tarefa da professora está lá no nosso blog. Lembra do nosso blog? Está aí, ó, para vocês verem, né? Aí o blog é analichel.blogspot.com. Vocês entram lá, ou se vocês não conseguirem entrar nem com a ajuda da mamãe aí, ou, né, com vocês somente, peçam ajuda para as professoras de vocês das escolas, porque elas podem acessar e mandar a correção de tarefa para vocês, né, do jeito que vocês aí combinaram de se comunicar. Beleza, meus amores? Então fica aí, né, a dica para vocês. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula, mas principalmente aprendido. Ok? Então nós vamos ficando por aqui. Um beijão da professora e até a próxima aula. Vem aí, Formação Humana, Ensino Religioso. Destaques do jornal Vem Aprender de hoje. Estatuto da Criança e do Adolescente e as ações municipais. Secretária de Educação em entrevista exclusiva para o jornal Vem Aprender. Júlia volta aos palcos e declama novo poema em homenagem às crianças. Os benefícios da dança no desenvolvimento infantil. Educação remota, o que as crianças pensam sobre isso? Bom dia! Na semana em que se comemora o Dia das Crianças, nada melhor do que falarmos sobre o estatuto que garante a todas elas o direito à vida, à saúde, à alimentação, à educação, ao esporte, ao lazer, à profissionalização, à cultura,
à dignidade, ao respeito, à liberdade e à convivência familiar e comunitária. O Estatuto da Criança e do Adolescente completou 30 anos em 13 de julho deste ano. E você sabe como o nosso município tem enfrentado o desafio de cumprir o estatuto e proporcionar a nossas crianças os seus direitos básicos? Vamos relembrar o artigo 4º do estatuto, que nos traz que é dever da família, da comunidade, da sociedade em geral e do poder público assegurar com absoluta prioridade a efetivação dos direitos das crianças e dos adolescentes. Ou seja, é responsabilidade de todos garantir um desenvolvimento saudável às nossas crianças. Durante o período normal de atividades escolares, o município garante o desenvolvimento de várias atividades para garantir o acesso à educação de qualidade, cultura, esporte, lazer e saúde às nossas crianças. Vamos conhecer algumas dessas ações? Invasão poética. Acredito que você já ouviu falar ou já participou de uma invasão poética. Ela acontece no mês de março, onde os alunos das escolas municipais vão aos locais públicos da comunidade, como praças, supermercados, unidades básicas de saúde, terminais de ônibus e declamam alguns poemas. O projeto, além de encantar quem tem a oportunidade de assistir, também revela muitos talentos, como o da aluna Júlia Roberta Bartz, da Escola Municipal Orival Carneiro Martins, que já participou de vários eventos de declamação, entre eles o da Academia Pontagrossense de Letras e Artes, APLA, em 2019, conquistando o terceiro lugar em declamação na categoria infantil. Porém, por causa do fechamento das escolas devido à pandemia, ela, assim como outras crianças, não pôde mostrar sua arte, mas gravou para nós uma apresentação exclusiva para comemorar o Dia das Crianças e os 30 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Vamos apreciar a declamação de Júlia? O Direito das Crianças, de Ruth Rocha. Toda criança do mundo deve ser bem protegida contra os rigores do tempo e contra os rigores da vida. Criança tem que ter nome, criança tem que ter lar, ter saúde e não ter fome, ter segurança e estudar. Não é questão de querer, nem questão de concordar. O direito das crianças todos têm que respeitar. Criança também tem o direito de não ter medo, direito a livro e a pão, direito a ter brinquedo. Mas também tem o direito de sorrir, correr na beira do mar, ter lápis e colorir. Lamber o fundo da panela, ser tratada com afeição, ser alegre e tagarela, poder também dizer não. Embora eu não seja o rei decreto, neste país que toda criança tem o direito de ser feliz. É muito talento. Obrigada, Júlia, pela sua participação tão especial. Outra ação da Secretaria Municipal de Educação, que garante às nossas crianças o acesso à cultura, ao lazer, ao esporte, à música, como estabelecido no Estatuto, é o FEST, Festival de Talentos dos Centros Municipais de Educação e das Escolas Municipais, que há 7 anos acontece no mês de novembro. Porém, devido à pandemia, não teremos neste ano. Mas vale a pena recordarmos os melhores momentos. Dentre as apresentações que acontecem no FEST, destaca-se a dança. Mas você sabe quais são os benefícios da dança para o desenvolvimento infantil? Pois bem, dançar é muito mais do que puro divertimento.
A execução de passos coreografados, repetidos dentro de um método e com orientação profissional, proporciona diversos benefícios para a saúde física e mental. Para as crianças, então, a dança pode ativar e desenvolver capacidades positivas que lhe acompanharão pelo resto da vida. A criança que dança trabalha a musculatura, fortalecendo-a, estimula a coordenação motora, flexibilidade, postura, tem maior consciência corporal, noções de espaço, além de mostrar sua integração social, musicalidade, ritmo e criatividade também estão entre os ganhos. Um dos grandes destaques do FEST foi a apresentação da Escola Municipal Professora Braulina Carneiro de Quadros, que trouxe a dança folclórica de origem afro-brasileira e indígena Makulele. As alunas ensaiaram durante meses sob a supervisão e acompanhamento da professora Sônia Eliana da Silva Massuti e deram um show de talento e valorização das nossas raízes. Vamos assistir um pouquinho dessa bela apresentação? Cultura e aprendizado com essas crianças, não é mesmo? Nós, adultos, temos muito que aprender com elas sobre diversidade e respeito às manifestações culturais do nosso país. Durante a pandemia que vivemos e o afastamento social, com as crianças em casa, sem poder ir à escola, que era um local de convivência, de aprendizagem, de alimentação saudável, bem como de denúncias também quando as crianças sofriam qualquer tipo de violência.
Como a secretária de Educação, nesse contexto atual, tem atuado para garantir que os direitos das crianças sejam cumpridos e quais pontos ainda precisamos avançar ou melhorar para que isso ocorra? Para responder a essa pergunta, nossa repórter Isolde está ao vivo com a nossa secretária de Educação, Isméria de Lourdes Savelli, que vai nos falar sobre essas questões. Bom dia, Isolde! Bom dia, Adriane! Tudo bem com você? Bom dia para você e para todas as pessoas que estão nos assistindo neste momento. Adriane, nós estamos aqui na Secretaria Municipal de Educação, juntamente com a professora Isméria de Lourdes Savelli, atual secretária de Educação do nosso município. Professora Isméria, na segunda-feira, dia 12 de outubro, nós comemoramos o Dia da Criança, uma data muito especial, não é mesmo? Tanto para nós quanto para a educação. E nós, nesta semana, estamos fazendo uma série de reportagens a respeito do Estatuto da Criança e da Adolescente. Por isso, professor, nós gostaríamos que ela desse para nós uma palavrinha, né? Desse uma reflexão de como que nós, enquanto sociedade, podemos garantir um bom desenvolvimento das nossas crianças, professor. Bem, bom dia para todos vocês, bom dia, professora, que está comandando, coordenando esse trabalho, né, pelo programa Vamos Aprender. Primeiro eu quero parabenizar todos os professores, todas as nossas escolas que fizeram uma homenagem maravilhosa para as crianças nossas da rede municipal nesse Dia da Criança. Muito obrigada, professoras, muito obrigada, diretoras, que vocês fizeram um trabalho maravilhoso reconhecendo o valor dessas crianças. Mas a forma da gente possibilitar o desenvolvimento integral dessa criança é atender os direitos da criança, os direitos que as crianças têm. E esses direitos já estão estabelecidos desde novembro de 1959. Tá? Então, nesse documento elaborado pela UNICEF, lá já está colocado todos os estatutos de todos os países, eles se referem a esse documento. Então, esse documento, a Declaração Universal dos Direitos da Criança, está colocando o seguinte, principal pauta, a criança é um sujeito de direitos. Isso a gente tem que reconhecer. Eu vou dizer que direitos essa criança tem, né? Essa criança tem direito a ter todas as condições, ser protegida para o seu desenvolvimento físico, mental e social. Por isso, essa criança, ela tem direito à moradia, à alimentação, à saúde, à educação, que nós, profissionais da educação, temos que garantir, lutar por esse direito da criança e ter uma escola cada vez melhor para essa criança. A criança também, ela tem direito de ser protegida contra o abandono e a exploração no trabalho, tá? Direito ao nome, a uma solidariedade e a uma nacionalidade. Então, esse é direito de todas as crianças. Nesse direito, a criança tem também que ter todas as condições para crescer em um ambiente saudável, com justiça e com paz. Isso é muito importante, essa criança ter todos esses direitos e esses direitos serem respeitados, e se criar essa ambiência para o desenvolvimento dessa criança, porque tudo aquilo que uma criança experiencia na sua infância vai fazer parte do seu arcabouço subjetivo na vida adulta. Então, para eu ter adultos saudáveis, eu preciso, desde muito cedo, desde que a criança nasça, ter essa preocupação com a infância. O Pablo Neruda fala o seguinte: onde está o menino que fui? Segue dentro de mim ou se foi? Com certeza o menino que eu fui, a experiência que eu tive na infância, está dentro de mim, está dentro de cada um de nós. Ele vai formar o nosso caldo subjetivo para compreender melhor a realidade. Então, em síntese, para eu propor, enquanto sociedade, né, nossa sociedade, que é um ambiente adequado para a criança se desenvolver, é muito simples. É atender aquilo que já está posto
nos documentos oficiais. E nós da educação procuramos em todos os momentos, de todas as formas, atender esse direito da criança. Muito obrigada, professora, pela sua colaboração. Foi de grande importância para nós. Muito obrigada. Adriane, é com você aí no estúdio. Bom dia. Temos muito ainda que evoluir no trato com nossas crianças. Elas são o nosso futuro, porém não podemos esquecer que o futuro se faz hoje. Hoje é o dia de cuidarmos das nossas crianças com todo o carinho e atenção que elas merecem. Para isso, precisamos da ajuda de toda a sociedade, pois, como diz um provérbio africano, é preciso uma aldeia para educar uma criança. Nada melhor do que darmos voz a elas. O que nossos pequenos estão achando desse ano tão diferente? O que será que eles estão sentindo em relação ao afastamento da escola, dos amigos e das professoras? Pois, para garantir o acesso à educação e fazer valer o Estatuto da Criança e do Adolescente, a Secretaria Municipal de Educação, junto com a TV Educativa, estão apresentando as aulas do Vem Aprender e assim ensinando nossas crianças da melhor maneira possível e tentando amenizar as dificuldades de um ensino à distância. Vamos ver o que algumas crianças estão pensando sobre isso? Oi, meu nome é Camille Maria. Estou na Escola Federica Costetti de Agrafe, no quarto ano. O nome da minha professora é Adriane Bueno. Então, hoje eu vim aqui falar sobre o afastamento escolar. Eu estou com muita saudade dos meus colegas e da prof. Mesmo se eu assistir a aula da TV, não é a mesma coisa como a aula real da sala de aula. Porque a professora, quando a gente tira dúvida, ela ajuda e ajuda todos. Então, eu espero que logo, logo passe e beijos. Tchau! Oi, meu nome é Isabel Silva Maurício e estudo na Escola José Bonifácio Guimarães Vileu. Eu estou gravando esse vídeo para falar que estou assistindo todas as aulas da TV, estou acompanhando por lá. E também eu quero dizer que estou gostando muito das professoras. Elas estão dedicando muito nos seus trabalhos. Então, parabéns para vocês! Temos esperança que tudo isso vai passar logo. É sempre bom ouvirmos as crianças. Elas sempre têm muito a nos dizer. Estamos chegando ao fim do nosso jornal. E quero lembrar que a tarefa de hoje está disponível no site da SME. Os alunos farão a leitura do poema Sou Criança, Sou Assim, de Maria do Rosário Macedo, e depois completarão a tabela com suas preferências e ilustrações. A educação é um dos princípios básicos garantido em lei. Lugar de criança é na escola e, mesmo com isolamento e longe das salas de aula, não podemos nos esquecer daqueles que garantem a educação para todas as nossas crianças. Alguém muito importante em todo esse processo: nossas professoras e professores. São elas e eles que, com guarda-pó ou não, com giz ou com o celular em mãos, perto ou distante, nos ensinam a olhar sempre adiante, a termos esperança em um mundo melhor, a descobrir o valor que cada pessoa tem e o quanto elas podem colaborar para uma sociedade mais justa e igualitária. A vocês, professoras e professores, o nosso agradecimento e carinho por serem exatamente como são, anjos na terra. Amanhã é o Dia dos Professores e gostaríamos de terminar o nosso jornal com essa singela homenagem aos nossos mestres. Thank you.
fazer para ser feliz? Tudo fica tão bom, doce como mel. Faz a escola até parecer um pedacinho do céu. Toda vez que eu precisei, você me deu a mão, sempre abrindo seu coração. Por isso eu amo você. Que tem que ser assim. Num ano me ensina tudo e no outro te afastam de mim. Professora que corrige os erros meus, me ensina a dizer te amo, mas não ensine o que é que me ensinou o que hoje eu sei. Me mostrou o caminho e como fazer para ser feliz. Tudo fica tão bom, doce como mel. Faz a escola até parecer um pedacinho do céu. Toda vez que eu precisei, você me deu a mão, sempre abrindo seu coração. Por isso eu amo você. Professora, por que é que tem que ser assim? Num ano me ensina tudo e no outro te afastam de mim. Professora que corrige os erros meus, me ensina a dizer te amo, mas não ensine o que é adeus. Me ensina a dizer te amo, mas não ensine o que é adeus. Bom dia a todos, se cuidem, fiquem em casa, se precisar sair, usem máscaras. Até a próxima! Criança é muito bom. Aproveite, seja feliz. Para ver de novo este programa, acesse as redes sociais da TV Educativa. Obrigada pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau! Queridos alunos da Escola Maria Coutinho, mesmo de longe, vocês estão aqui, bem pertinho, dentro dos nossos corações. Feliz Dia das Crianças! A Escola Rubens deseja um Feliz Dia das Crianças! Rede Municipal, um feliz dia das crianças. Oi, crianças, tudo bem? A Escola Guaraci deseja a vocês Feliz Dia das Crianças!
A escola Eliseu não é nada sem vocês. Logo, logo estaremos juntos. Feliz Dia das Crianças! Ser criança é ser feliz na escola Egdar. Feliz Dia das Crianças! Ser criança é ser feliz todo dia. Feliz Dia das Crianças! Ei! Feliz Dia das Crianças, Escola Ecléia! Olá, crianças! Estamos aqui hoje, pois não poderíamos deixar esta data passar em branco. Um beijo enorme da Escola Maria Antônia de Andrade. Até mais! Estamos com saudade! Feliz Dia das Crianças! Oi, crianças! Nós aqui da Escola Jorge Deschamps queremos desejar a todos um Feliz Dia das Crianças. Um beijinho para vocês. Estamos com saudades! Feliz Dia das Crianças! Também queria dizer que eu tô com muitas saudades de vocês. Tchau. Aê! É legal, né? Seu brinquedo favorito é? Boneca! Esse é o instrumento maracá da aula de arte. Da indígenas.